cágado de barbicha é uma espécie comum na região das lagoas e no entorno do Parque Lagoas do Norte. Durante o período chuvoso, eles conseguem subir na margem e atravessar as ruas e avenidas. Só que muitos terminam atropelados por motoristas, que não visualizam o animal na via. Por isso, uma blitz educativa foi realizada para prevenir que mais cágados sejam atropelados. A importância da blitz ambiental é sensibilizar os moradores da região e os motoristas que trafegam com seus veículos automotores aqui nessa via de reduzir a velocidade para evitar a morte desses animais, que são importantes para o equilíbrio da natureza. O cágado é uma espécie importante para o equilíbrio do meio ambiente. A ação foi realizada em parceria com a Polícia Militar, Sicrans e Guarda Municipal. Nosso papel da Guarda Municipal é de fazer, né, a proteção do patrimônio público e também assistir a comunidade, fazer o papel de polícia comunitária e também a parte social. Então hoje fomos convidados aqui pela supervisão aqui do Lagoa do Norte, né, para a gente participar aqui dessa blitz, uma blitz educativa, para conscientizar os condutores de veículo em relação aos animais silvestres. Está ocorrendo muito trânsito de tartarugas aqui da região da Lagoa do Norte em direção ao rio e vice-versa, e acontecendo acidentes. Então, a Polícia Militar, ela também faz essa parte, né? Nós temos, inclusive, um batalhão ambiental que é membro da Polícia Militar, que cuida desse tipo de policiamento. Mas nós não podíamos nos furtar de estar colaborando. A Polícia Militar também faz a preservação da segurança em todos os sentidos aqui da Lagoa do Norte, e viemos colaborar com o nosso efetivo no sentido de conscientizar a população que esses animais, eles devem ser preservados, né? E aí a população tem a obrigação de reduzir a velocidade para tentar evitar esses acidentes. Do Parque Lagoas do Norte é realizado um trabalho de conscientização para visitantes e moradores da região sobre os cuidados com os animais silvestres presentes. Nós temos um trabalho permanente de educação ambiental com a bióloga e a educadora ambiental e todo o corpo que trabalha no Parque Lagoas do Norte. Uma articulação muito forte com as famílias que moram no entorno do parque e com as escolas, porque as crianças são as multiplicadoras de conhecimento. Então a gente trabalha com as crianças, a guarda ambiental, a preservação dos espécimes, e as crianças reproduzem isso em casa. Somente de janeiro até este mês foram registradas as mortes de 203 cágados da região. Número alarmante. Essa blitz ambiental é muito importante porque informa o motorista que há essa travessia aqui. Então, quanto mais blitz tiver aqui na Avenida Boa Esperança, melhor para que esses animais continuem aqui nessa avenida vivos, né? Essa fauna continue aqui, porque do jeito que está, essa fauna a gente vai perder. Agora, com essa última chuva, a gente contabilizou 203 cágados mortos. Isso para a natureza é uma grande perda, porque esses animais, eles realmente mantêm as lagoas limpas de algum animal morto. É muito triste isso. E quem foi abordado pela Blitz parabeniza a iniciativa. A gente observa que realmente tem muito animal na pista, né, na avenida. E toda vez quando a gente passa, eu faço esse percurso todo dia e vejo muita morte de animais. Então, vamos realmente fazer parte da campanha e incentivar um ao outro, que eu acho que isso é o importante, é o boca a boca para acalmar a velocidade. Aqui a gente tem que evitar mesmo esse... Porque aqui, quando chove, é direto aqui. Eu moro bem aqui embaixo. E lá na porta de casa mesmo, eles passam e... O pessoal passa no moto não, mas veículo assim, passa por cima. Porque moto, se o carro passar, vai cair.